Olha, na noite de quinta-feira, um crime de homicídio na cidade de Conceição, do Lago Açu. Francisco Miguel Brasil Neto teria tirado a vida do próprio avô com um pedaço de madeira. Ele foi preso, já foi apresentado na delegacia, já na noite de quinta-feira. E ainda na delegacia ele falou com as equipes de reportagem e disse: se meu avô quiser me ver, ele tem que ressuscitar. E já na manhã de sexta-feira, ele veio fazer um exame de corpo de delito. Ele foi autuado por homicídio qualificado e fez um exame de corpo de delito. Antes dele entrar para fazer o corpo de delito, a nossa equipe de reportagem tentou conversar com ele. Veja só o que ele diz: não estou arrependido. Lula, agora você já é melhor. Já aí não está mais daquele jeito. Está arrependido? Não. Está arrependido não? Não. Você está normal agora? Você mataria o seu avô de novo que ele ficasse vivo? Na Bahia ele fica só teimando com a gente. Eu mataria ele de novo? Morando em casa de barro. Aí ó, o momento que o Francisco Miguel Neto vem saindo após fazer um exame de corpo de delito. Olha aqui pra mim. O que foi que aconteceu? Por que você matou seu avô? E minha mãe mudou de casa. Aí você foi matar ele? Mas eu não fiz nada, não. Você é usuário de droga? Não. Tu toma algum remédio controlado? Não. Tu tá consciente do que tu fez? Não. Tu tá consciente do que tu fez? Tu matou teu avô? Não. Quer dizer que tu não sabia. Mas agora tu falou que não estava arrependido. Ele te dava dinheiro. Você não sabe o que está acontecendo, não? Não. É a primeira vez que você é preso, né? É. Não sabe nem o que foi que aconteceu. Não. Seu avô morreu, tu matou um pedaço de madeira. Eu que matei? Ele aí não diz nada. Vamos conversar aqui com o investigador Rocha, experiente, já faz aproximadamente já 3 mil apresentações de preso já no presídio, tem toda uma experiência. Rocha, o procedimento tomado agora? O procedimento, ele veio agora, foi autuado em flagrante, né? Pelo homicídio cruel que ele praticou contra o seu avô. Foi autuado em flagrante e nesse momento está sendo trazido aqui para fazer exame de corpo de delito para ser encaminhado para o presídio de Piratininga. Falou ele aí, o grande Rocha, investigador, ele e o Fernando aí, o Rocha, mais de 3 mil apresentações de preso em presídio, só em Bacabal, fora da nossa capital. Está quase aposentado, mas está deixando a sua história na cidade de Bacabal, seus bons serviços prestados. E vocês ouviram, o Francisco disse que não se lembra mais do que ele fez. Pelo que a gente viu aqui, a gente não pode afirmar, aparenta ter um distúrbio mental, mas nós não podemos afirmar, porque uma pessoa que tira a vida do próprio avô com um pedaço de madeira, como vocês observaram, ele não disse quase nada aqui para o repórter Rai Lima, e ele será levado para o presídio de Piratininga. As informações que ele teria pedido dinheiro para o avô dele não queria dar mais dinheiro para ele, e ele pegou um pedaço de madeira e partiu para cima do avô, tirando a vida do próprio avô. E esse é o momento que ele está sendo levado ao presídio de Piratininga, rapaz. Na viatura aí, grande Rocha, o grande Fernando, levando o Francisco, que é da cidade de Conceição do Lago Açu. O homem que tirou a vida do próprio avô está sendo levado para o presídio de Piratininga. Repórter Rai Lima, para a TV Mearim.